Olá, meu povo, sou o Sérgio Araújo, apresento aqui o canal do MS para o Nordeste. Bom, pessoal, essa é a segunda parte aqui das piscinas naturais, né? A primeira parte nós mostramos lá a piscina dos padroeiros, né? Ou há quem chame de piscina dos meninos, né? Lá na parte 1. E essa aqui é a famosa prainha, então, pessoal. Então, nos acompanha aí, vamos mostrar um pouco aqui dessa praia maravilhosa para vocês, ok? Segue aí, meu povo. Então é isso, pessoal. Vamos fazer essas imagens aqui de cima da catamarã da Zomar, né? Mostrar para vocês aqui de cima que fica uma imagem legal, bonita. Olha aí, o céu agora está ajudando, o céu está limpinho, né? Olha aí que maravilha, pessoal. Olha que lugar maravilhoso. É, lembrando que a maré nesse momento está alta, né? Então, cobriu ali a parte ali de areia, onde forma a prainha, né? E deu seu nome aí de prainha, né? Então, na próxima oportunidade, numa maré mais baixa, nós vamos conversar aí com o nosso amigo Breno pra gente estar voltando aqui para mostrar para vocês. Ok, pessoal? Olha aí, acompanha as imagens aí, que tá muito legal. E muita gente aqui aproveitando esse lugar maravilhoso, né? Olha só, tô mostrando aqui de cima da catamarã que fica, a gente pega umas imagens mais legais aí para vocês. Então acompanha aí, meu povo.
Então é isso, meu povo. É com essas imagens desse lugar maravilhoso que nós vamos encerrando mais esse vídeo aqui para vocês. Espero aí que vocês estejam gostando dos nossos conteúdos. Obrigado, meu povo. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Valeu, meu povo.